Fala pessoal, Savitz na área, e no vídeo de hoje, galera, quero trazer aqui pra vocês uma gameplay do novo modo de se jogar Warzone. Agora a gente não tem mais que esperar a caixa cair, velho. Graças a Deus, não temos que esperar mais a caixa cair. Ah, já tá funcionando como antes, então você pode comprar a caixa a qualquer momento, menos nos modos de Vanguard, tá? Nos modos de Vanguard, nesse caso aqui só tem saque, mas qualquer modo de Vanguard é exclusivo, a caixa tem que cair primeiro para você poder comprar, mas ela não tá demorando tanto, ela tá caindo no meio da primeira safe e não mais no final. Então, tudo mudado, a dinâmica do jogo é outra, tá? Ficou bem mais rápido, bem mais frenético, eu achei bem melhor. E finalmente eles trouxeram essa mudança aí, eu tenho certeza que muita gente também tava ansiosa por essa mudança. E foi muito bem-vinda, deu uma nova dinamicidade pro jogo, eu acabei de inventar essa palavra. E é isso, mano, curtam a gameplayzinha aí, foi uma das primeiras que eu peguei assim que fizeram essa alteração. E é nóis. Bora pro vídeo e não esquece que todos os dias tem live a partir da 1 hora da tarde lá em fb.gg/savitz. Segue lá e dá aquela força. Beijos. Tá vendo muito é campeonato, isso cara, mesmo, Alice Gob. Isso, o cara incorporou. Ó, caiu um embaixo. Caiu outro aqui também. E o... caiu um terceiro, não sei onde. Tem um terceiro aí. Não, não, mano, uma boa, velho, pelo amor de Deus, mano. Tem um aqui dentro, tá? Foi um! Tá aí debaixo de vocês, Zé. Tá ligado? Meu Deus, eu pinei tudo. Mano, cu, filha da puta! Que isso, mano, o maluco ficou muito bravo, velho, muito. Pô, até tinha, mas você me roubou. David! Que essa vez? Tá doido aí? Se não tivesse me roubado, eu tá lá de fora. Caralho, não me resta nada, mano. Vai os três mordendo os caras. Os caras, viado. Ô, desculpa o Facebook, caralho. Não foi vocês, não, tá? Foi o cara que matou. Ah, você nossa, arma, velho. Eu só tenho mata pro susto, eu falei, não é possível que eu falei de novo. Será que eu falei? Último andar. Era em cima, isso. É. Ele roubou ele. Vazou, se pá. Vazou muito. Deixa eu ver pra onde ele foi. O cara te chamou daquela palavra ou. Sim. Vixe, que loadout, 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 aqui mais. Loadout, loadout. Sniper aqui. Loadout, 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 loadout. Tem caixa ali, devo fazer dois já, hein. Brinks, pegar um vant. Ó, eu espero ter contribuído com R$0. Não contribuiu. Que bom. Fico feliz. Paraquedinha ali, ó, paraquedinha. Pô, se você tivesse feito o loadas, a gente podia rasgar ele de loadas, tá ligado? Beleza. Desenhei, pô, mano. E se eu quisesse, eu matava com essa arma ali. Só ah, dá pra comprar um vant aí. Os caras brigando ali. Não, não, o Juninho atirando. Tem dinheiro aqui, velho. Vant, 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 vant. Cara em cima. Nossa, ninguém pra cá. Eu vou subir nesses caras. Tem uma corda aqui, não tem? Tem. Baixa a minha corda. São três, hein, Savitz? Tá solo? Não, são três. Só, mas agora tem o loadout, é né, padrinho? É três ou sete, cuidado. Plantaram. Aí me pegou desceram um aqui, ó. Estão descendo. Pô, tem uma maioria, ó. Como é que você passou aí, Juliano? Tem cara aqui pra trás aqui, velho. Onde nós puxou a caixa. Certeza? Pra lá. Não explotou no vant, não. É, então isso que eu falo. Tava trocando tiro pra lá, velho. Esse helicóptero tá ali, ó. Aqui? Aqui, ó. Tem cara pra trás aqui. Tá? Dei bastante na vida e o L tá um tiro, mano. Tá subindo aqui. Ah.
Outra aqui, ó. Dois. Tá chegando. Banguei. Finalizei. Meu Deus do céu, velho. Que é isso? Amassamos esses caras, Rezeira. Ah, Paulão. Amassamos, Paulão. Nossa, que stun que eu mandei nesse maluco aqui, velho. Ó, tem caixa e munição aqui. Rapaz, que stun que eu mandei nesse cara, velho. Caramba, os caras tá vindo atrás de mim, velho, ainda. Aqueles caras que pegou nós. É um favor que eles fazem, você deixou eu morrer? Ah, mas não tinha o que fazer, pô. A gente comprei ainda, hein, velho. Você compra esse regime? O mínimo é você matar esses caras. Óbvio. Eu me esforcei, pô. Acharam ali na frente, mano. Bem embaixo. Meu Deus do céu! Peguei um. Meu Deus, eu deslizei, meu boneco não mirou pra baixo, mano. Mais um. Aqui, Juliano! Você não tava aqui, demônio! Meu Deus, pra te ajudar, você falou, tem mais um, eu desci. O cara dá a volta em mim, o que eu posso fazer com esse cara, velho? Matar. Pô, vou voltar pra restar a reserva. Pinei, velho. Tô aqui já perto de loja já. Compra ele aí. Compra o homem que eu preciso do homem. Corre. Quem vai me restar? Miraram. Calma aí. Cara, aí com você. Volta lá, Juliano. Você. Loja no aberto lá. Aqui, ó. Comprei, mas morri. Ai, velho. Cai com nós aqui, vocês vão ter loot aqui. É, os caras que pegou o Juliano, é você, velho. Volta lá, Juliano, volta lá, Juliano. Já fui comprado já. Ah, boa. É, os caras que pegou você, Juliano. Tá na loja lá, três... Marca a loja. Dois caras, pelo menos. Aqui eu comprei o Rendeiro, esse daqui. Eu não vi. Valeu. Tava marcado aqui. Os caras nem vão imaginar de onde eu tô. Aí com quem? Com a Rizeira? Pega a Rizeira, eu acho. Pega esse menino lá que lá tem muito. Donde? Ai, cara, o pouco te matou, mas eu não achei ele não. Aí mata. O cara sumiu na braqueada. Deixa eu daqui, família. Tô indo. Se puder um vant aí. E não, tem um ataque aéreo só. Boa. Saiu na loja aqui. Matei todo mundo, eu não sei como, né, foi. Ó, três caras na compra onde recebeu o RZero, três caras. Tem muita gente no verde ali também. Ou não? Oi? Oh, três, dois chinos. Vou dar um chute desse cara. Tem, mano. Tava ali na frente. Vamos fazer um loads aqui, rapidão. Paulo César, Savitz, eu. Dropei na loja. Caralho! Vou fazer um vant aqui, Ramonzito. Eu uso a tática automática. Ramonzito, vant aqui, ó. Calma, baby. Tem mais um contrato desse aqui, pô. Quer que solta agora? Não, ainda não tinha ninguém perto. Tinha um cara pra cima, lá no amarelo lá, o Juliano tá lá com os caras lá. Ah, mano, o fogo do cara me deitou, velho. Não é possível isso não, dá pra comprar ele, já. Não é possível. Caiu aqui, tá. É os caras aqui, ó. É os mesmos caras. Acabei de ver. Os mesmos caras. Ah, os caras lá que te matou lá. É, os mesmos. Volta nele e mata esse cara. Ah, dropei, ó. O R0 vazou, pô. Vazei. Tá. O cara abrindo essa janela, tô muito morto, velho. Tem dois esse cara em cima, R0. São dois em cima, os outros dois eu não sei. Tem sniper tá no telhado, time deles também. Tá telhado. Escondi. Compra eu aí, rapidão, antes de subir. É verdade. Onde que é?
Eu vi essa caixa aqui, viu? Valeu. Compra um ataque, joga em cima, aí você sobe. Vou subir pelo outro lado. Só em cima, tem um em cima. Pega esse rapelzinho aqui. Peguei um. Meu Deus, pegou dois, velho. Tem mais, tem mais. O cara caiu aqui. Aí. Acho que tá bom, né, de ataque, né? Meu Deus, mano, que isso? Meu Deus, eu caí. Ó, agora tem sniper ali, ó. É o sniper que me matou. Eu clico. Ah, tá chegando reforço. Ouro Cruz, obrigado pelo gank, velho. Quem for chegando, seja muito bem-vindo. Tá mirando em nós, tá. Sim, eu tomei umas bagas já dele. Marcar? Ela era... E meu saco lá, inchadão lá, ó. Só os dois ovão. Ali, ó. Tem lá mais lá também. Derrubar a fala com o mando ataque, hein. Pera aí, família, eu já agradeço. Sniper aqui, ó, na direita. Tem cara atrás, não, tem cara atrás. Não, é paraquedas. Ah, beleza. Paraquedas. Tá no roxo o sniper, tá? Só queria conseguir subir. Pode tirar pra ver que vara, mano. Pera aí, tem flash. Ai! Acabou. Boa. Tem que pegar esse gosh aí, mano. Tem que pegar esse cara que tá de louco. Tem que pegar todo mundo agora, mano. É o rush pra pegar todo mundo. E como não, velho? Tem que pegar geral. É 3 de gosh aí, velho. Tá bom. Nado. Morto, cansado. É eu dei pra... Peguei um, correndo. Aqui, ó, descendo. Tomou mais. Desceu aí pro verde. É em cima da casa. Em cima da casa. Tá em cima da minha casa? É. Aham, finalizando a maldade, velho. Tá embaixo, desceu. Ai, me ajuda aí, família. Três caras comigo. Ai não, velho, eu não vi esse cara ali. Eu confio, Zera. Também com os três de compra frente. Volta e compra nós. Juninho tava comigo. Pera, se deixa eu tomar de bala. Preciso de bala, não tenho bala. Tem loot em cima da ponte lá, Zera. Ah, pediram caixa também. Onde já fica com... Foi Zera que pediu a caixa, acho, não foi? Não. Do nada. Nem vi essa caixa aí, mano. Nem eu. Beleza. Nossa. Já faz o loadout, velho. Já faz o loadout. Isso foi divino. Ai, caralho. Olha a snipada como vem. Cadê o loadout? Quando é pra ser, não tem calma, pô. Quando é pra ser, não tem calma. Acho que resetou as caixas. Ah, não, velho. Boa, Paulão. Podem, tem os trabalhos todo. Ah, mas vai fazer o que, pô? Esse cara tá cravado aqui, velho. Ô, desculpa, Facebook. Aí é, foda. Alguém xingou, não foi eu. Tá tudo de gosto, velho. Ah. Dá pra ver, mano, os caras, velho. Beleza. Tem um no barco. Tem um no telhado de cima com sniper. Sai daí, Zero. Vai dar merda isso aí. Savit, você pega no colo? Não dá, mano, não vai dar. Vem. Vai dar merda isso aí, Rezeiro, sai daí, pô. Não vai. Vem. Ai! Obrigado, Rezeiro. Você é meu salvador. Mobala, Savit. Também já disse. Ah, eu vazio, eu sou cagão, mano. Mira lá, Sassan. Eu não tenho visão, não, mano. Muito difícil. Tá mirando em mim, tomei um tiro. Aquela caixa vocês não viram porque acho que deu restock nas caixas aqui tudo, tem tudo pra fechado. Tá avisando, né? Engraçado. É. Ai, velho, tá de sacanagem comigo, eu me resto. Onde você tomou? Lá de cima, eu me resto. Nossa, o cara é forte. Porra, mano, que jogo de aguentar tomar da direita, sabe?
Tô sem plate, Savitz, tem? Tem uma só. O cara é muito forte, meu Deus. Vou ficar aqui pulando aqui, hein, mano. Aí fodeu, a gente sai daqui com. Não sai, né? Não tem nem pode ataque pra rotar. Esse cara é muito bom, mano. É papo reto. É engraçado, é dois times, velho. Mas os caras só vê nós, só, velho. Sem dar atenção, velho. Mano, cadê essa caixa, Jesus? Meu Deus, jogo, me dá aí 1 milhão de placa logo. Vou bater o dead, bati o dead, bati o dead, foda-se. Esse cara é muito bom, mano. Ai, não, mano. Colete azul nele. Gigante, gigante. Não, deixa eu finalizar. Ai, eu vou morrer por gás, mano. Esse maluco é muito bom, velho. Não esquece, esquece. O maluco é muito bom na car, velho. Eu não tô tomando nem pra ele. Nossa, olha isso, mano. Perico, tio. Ah, beleza. O maluco é muito bom na car, mano. Esquece. Ô, oh, que jeito você tá me vendo aqui, abençoado de Deus. Coisa linda e maravilhosa. Ô, Tangerina. Eu confio, Rizero. Deixa os caras fightar e ganha essa porra pra nós. Olha a visão desse cara. Visão ao lindo alcance, raio-x. Deixa eu ouvir, caralho. Para de falar, desgrama. Para aí. O problema é que eles também não brigam, mano. É medo. É dois times full. E eu. Uhum. Fica quietinho aí, amigão. Passa da frente aqui logo. Lutear também, que eu sou corajoso. Sou homem. Eu sou corajoso, me pegou um pouco. Tô tudo telhado, tudo telhado. Dedinho pra eu sou, hein. Fica quietinho aí, Ramonzeira. Essa caixa. Aulas foi uma a menos. Você pode, esse cara da cara é muito bom, mano. Esquece. É, você passa plate. Meu Deus. Passa plate. Passa a placa, Rizeiro. Pode passar plate, Rizeiro. Nada a ver você ter se explotado agora. Tá tomando lá. Mano, acho que eu pegar, eu vou puxar meu silêncio e vou dar a volta lá atrás, tá ligado? Espera fechar um pouco mais, você tem máscara dourada, pô. Então, é isso que eu tô pensando. Espera fechar um pouco mais. E roto lá por dentro do gás, mano. É, não, vai ser o esquema. Os caras mais fortes é esses de cima aí. O cara da carta tá aí embaixo. Se diminuir pra... Aí, ó, já vai, pode ir. Pode ir, pode ir. Ó, o da carta que tá em cima aí na casa. Deixa eu ver. O outro tá na sua direita, na sua direita, outro. Na sua direita, embaixo aí mesmo. Gigante. Nossa. Tem gigante, aulas. De ghost. Você tem um stay do Syntax, tá? Essa tirada de azul foi gostosa. Esquerda. Gigantesco! Muito! Gigante, boa! Nossa, que aulas de rotate! Aulas!